Qual será? Ai, caralho, o sopa tá lá no B. Lá no meio. Puta que pariu, que bala eu levei, velho. Tá na base. Belo spot, eu diria, né? Boa essa aí, tá? Drop the spike. Aí, 44 de soba. Quer virar? Não, não dá. Mais um ele ulta. Dentro da spike. 80 no soba, vai. Vai que você tem. Valeu. Ô, velho. Mandei colocar o lubrificante e ele. One enemy remaining. É melhor do que aqui, tá? That works. Qual do cara aí? Ok. Mas eu não vou plantar bomba. Nem perigo. Plantar é o homem ou ela mesmo. Eu aqui. That one's dead. Found one. Eu me. Dois. Tem uma fade aqui, ó. Uma reina, reina. Aí mesmo, homem. One enemy remaining. Reina com homem, reina com homem. Team A. Spike dropped. They found my trap. I win again. Enemy spotted B. Consegue me virando? Consegue virar? Vem, virando, vem, homem, vem, homem. Uta aqui. Você não tá, não. Vem, vem, vem. One enemy remaining. Aí tá, ah, em centro. Oxi, oxi, um de vida, o Sova. Pode confiar, um de vida. Um peteleco, ele morre, ó. Acho que vai morrer aqui agora. Is that so bad? 142 eu tirei dele. Esse feed de galinha. In we go. Vai cair spike, Leon. Eu ult. I got spike, gotta go. Não posso cair spike, não. The hunt begins. Go, go, go. Uma rotada, sua puta. Mais um CT ali pra mim. Ah, que isso, mano, 40. É a cara que eu pego. Morrendo, cara, que isso? One enemy remaining. Quebra, quebra. Boa, João! Boa, João, esse gameplay. Mano, pô, que pode. Colocou antes do logo ali, cara. Já viu ele, já me viu ele. Enemy heading their vision. Watch out! Awesome.
Tem aqui, aqui. One enemy remaining. Eu quebro a flecha. Boa. Go, go, go. Where are you? Peraí, voltou. Reloading. Taking them down. Coming through. I'm out of here. Cobertura aí pros cria. Cobertura. Foi. Varado. Aí! Não deu, viado. Eu tava recarregando na hora, velho. Matei um varado, velho. É mais esperto que desculpa, Chamber. Tá suave. Last round in the half. Ela pegou em vulnerabilidade. Se ela não pega, eu tava morto. Ela pegou, na hora que pegou, eu fui pro TP e dei TP. Go. Vai me matar nada. Aí, na hora que eu. Apertei pra recarregar, a smoke caiu e ela vangou. Filha da puta, velho. Na moral. Você quer ver eu matar a reina longa aqui? Eu vou ensinar só uma vez, tá? Nossa, esse cara já. A gift. Deixa eu apertar aqui. The hunt begins. Consegue virar? Calma aí. Se conseguir sair, virar. Vira. You will not kill my ally. É rápido, já blinca ali pra dentro, ó. Meio, tem meio. Voltado aqui a reina. Todo mundo aqui, pode ir. Quebra blinca. Logo essa porra aí, mano. Tu entra na caixa, velho. Ah. Teleport's ready. Reina vai ter base. Mais um base. Tá o tal da reina. Tá descendo aí, Sky. Eu amei. Tá descendo aí. Meio. Se ela bangar, me cabrou. Acho que ela vai bangar não, porque ela já fez uma bang. Tem um bang. Ô, Joãozinho! Laço. Respeita, né? Não tô respeitando, não. A história do homem. Fez, dropa uma. Quick feed, quick trigger. Fez, dropa uma. Valeu. Ei, segura aí, poxa. Marked one. Enemy mid. Me fudeu, viado, me fudeu. Ah, 40 do Sova. Meio. 4 balas. One enemy remaining. Tá no meio. Spike down A. Menos 40. Pode tá costa A aí, hein. Cuidado costa A aí. Cuidado costa A. Teleport's ready. É, ele tá costa. Boa. Respeita, Mike. Vai fatiar enquanto o pai tá aqui. Agora. Vocês tomaram do meio. Tem ninguém olhando no meio, tá? Enemy A. Voltando. Ah, ele pensou, mano. E passou a bombear.
Meio. Trap destroyed. Opa, pode vir na tua sala. Só vou limpar aqui. Tem meio. Eu tenho a última. Last player standing. One enemy remaining. Tá onde? Tá no meio. Tá lá. 10 seconds left. Spike planted. Pega essa vandal e me... Vandal, Jones? Mas tá com um time, velho, ruim dali, né? Filho da puta. Então não, não... Vamos jogar outra. Vou poder ficar em primeiro, velho.